Olha, que eu tenho só meia barra de sabão, tá? Tô usando de mercado. Meia barra de sabão. Então, gente, vocês viram a primeira parte, que eu usei meia barra de sabão, usei o sabão do mercado, tá? Não fiz coco caseiro, pra vocês poderem fazer a receita igualzinha. Usei meia barra, coloquei, diluí com 1 litro de água, tá? Deixei tampadinho aqui até esfriar, e aí, ó, já ficou bem firme. Agora, eu vou misturar isso aqui até ficar bem cremoso, tá? Pra gente continuar a receita. Eu vou misturar bem e já volto. Pessoal, ó, então eu bati bem, tá? Bato assim, ó. Tá? Bati bem, já ficou homogêneo. Agora, eu vou acrescentar 1 litro de água, tá? Essa água tá em temperatura ambiente, tá? Então, vou acrescentar água. Vou misturar. Acrescentar mais 1 litro, que ainda tá bem grosso, tá? Aqui não tem uma consistência exata, tá, gente? De quantidade de água. Cada um tem que ir colocando até ficar na consistência que gosta, tá? Vocês acharem que precisa de mais água, menos água, aí aqui cada um faz do seu jeito, tá bom? Eu vou colocar mais água, que ainda tá grosso. Pessoal, olha que eu tenho 1 colher de bicarbonato e 2 colheres de açúcar, tá? Eu vou diluir aqui um pouquinho de água. E vou colocar aqui, tá? Depois, eu vou ver se vai precisar de mais água, põe mais um pouquinho, tá? Por enquanto, ó. Já rendeu bastante, tá? Já deve ter uns 3 litros aqui, tá? Então, gente, ó, essa é a consistência que tá agora, tá bom? Agora, o que que eu vou colocar aqui? Eu vou colocar meia garrafinha de um detergente de mercado. Por quê que eu vou colocar o detergente no detergente? Porque, como eu tô usando sabão de mercado, com o passar dos dias, esse sabão para de espumar, tá? Ele continua limpando, se você usar, tudo certo, vai limpar do mesmo jeito. Só que ele não vai ter mais espuma, tá? Ao longo do tempo, ele vai parando mesmo de espumar, é normal, tá, gente? É porque esse sabão é glicerinado. Então, conforme vai passando o tempo, ele vai deixando de espumar. Então, pra gente fazer ele voltar a espumar, nada melhor do que o próprio detergente. Então, a gente vai usar de meia garrafinha até uma garrafinha completa, tá? De 500 ml. Eu vou colocar 250 ml aqui, porque eu só tô fazendo meia barra, tá bom? Mas aí, cada um testa, vê se quer mais espuma, menos espuma, pode colocar até uma garrafa, tá bom? Pera aí, que eu vou pegar. Ó, então, eu peguei um neutro e vou usar metade dessa garrafinha, tá? Vou colocar aqui. Pronto, pessoal, coloquei a metade, tá? E aí, a gente bate pra misturar. Ó a diferença de espuma já. Esse daqui é um sabão de coco, tá? Mas como eu tenho vários produtos aqui em casa, eu vou colocar um corante, pode ser o corante alimentício mesmo. Eu vou colocar um corante só pra eu conseguir diferenciar dos outros produtos, mas é opcional, tá? Põe quem quiser, quem tiver, não precisa comprar só pra colocar aqui. Eu vou colocar só pra poder saber qual é qual produto, tá? Então, ó, vou pôr aqui algumas gotas. Depois ele clareia um pouco, tá, gente? Porque é alimentício, né? Não é próprio pra produto. Quem quiser pode comprar aqueles corantes em casa de tinta,
tá? Eles ficam bem forte da cor que vocês colocarem, depois não altera a cor. Tá? Esse aqui é só para mudar um pouquinho do branco, para não ter problema aqui com os outros produtos. Para não confundir na hora que eu for usar, né? Vendo, ele vai clareando. Um verdinho bem clarinho, ó. Pra mim tá bom assim, é só pra não confundir mesmo, tá? E aqui eu vou colocar 50 ml de álcool, tá? O álcool é pra conservar, tá, gente? Tá bom? Então, pra receita completa, é só vocês clicarem aí no box de informações, vai ter o blog com todas as receitas, tá? Eu tô atualizando aí no blog, logo logo vai estar todas, tá? Mas já tô atualizando, já tem algumas já. Tá? Então a quantidade de água vocês que vão definir, tá bom? Então aqui já tá pronto, ó. Deixa eu mostrar a consistência. Quem quiser mais água, pode pôr menos água. Tá bom? Ó. Pra mim tá ótimo assim. Tá bom? Agora eu vou engarrafar e vou mostrar pra vocês, tá? Se tá espumando ou não, como é que tá. Tá bom, gente? Isso aqui serve pra limpeza da casa toda, tá? Lava banheiro, limpa o chão, lava pano, pra o que quiser. Tá bom? Super econômico. Então, só usamos meia barra de sabão. Tá? Vamos ver quanto que deu. Pessoal, olha a quantidade que rendeu, que maravilha. 4 litros aqui, mais 2 garrafinhas de 500 ml cada. Ou seja, 5 litros com a metade de uma barra de sabão. Tá bom? 5 litros, ó. 4 mais 1 litro. Tá? Vou fazer um teste rapidinho só pra vocês verem como que tá espumando, tá? Peguei uma bucha nova, tá? Vou molhar ela. Pessoal, então essa consistência, tá? Ó. Consistência de detergente normal, tá bom?